acha o leite, pode fazer. Nossa, já um dia inteiro depois. O que foi? O Alec, cara. Mandei uma mensagem pra ele contando a novidade. Há umas 8 horas ele só me responde agora, todo pra baixo. E qual era a novidade? Ah, então, eu quero me alistar pro Parasar. Ah, cara, isso é maneiro. É sério, você vai entrar pra Força Aérea? Fala aí, o que que tá rolando, hein? Não entendi. Por que ninguém tá encarando isso como uma mudança de vida? Ah, eu não sei não, cara. Talvez por ser você. E isso quer dizer o quê? Olha, não é nada contra você, mas tem que estar em forma pra ser militar, entendeu? Ah, calma aí, para com isso. Qual é? Tá, eu tenho que perder peso, e daí? Olha só, não é isso. E a sua motivação? Você largou o futebol pra jogar basquete. Aí largou o basquete porque não tava sendo muito escalado. Tá bom. Você acha que eu não sou capaz? Pensa, irmão. Ninguém acha que não é capaz. Só que você não vai fazer. Tá legal. É o que nós vamos ver. Quando você descobre quem você é, você percebe o quanto de autoridade tem sobre sua vida. Você só alcança isso através da batalha da vida. E a maioria das pessoas evita essa batalha. A maioria das pessoas passa a vida evitando a dor. Quando você está correndo atrás de um sonho, em algum momento a transição acontece. Alguma coisa dentro de você que nunca foi ativada estava dormindo aí dentro. Você aprende a saltar mais alto e começa a se desafiar, a ir mais fundo. E não precisa que ninguém aprove o seu sonho. Faça o que acha que é certo. Não tente pegar atalhos. Pague o preço. Você foi escolhido para esse grande trabalho. Minutos, 14 segundos. Caramba, Stone. Não sabia que um cara grande como você corria tanto. Obrigado, senhor. 96. Conseguiu. Você passou. Parabéns. Muito obrigado, senhor. Spirit to a dove. Oh, ooh, your spirit up above.